Bom, nessa quarta-feira, 11 de setembro, foi o segundo dia da 14ª edição do Interseção, evento que é organizado por alunos de publicidade e propaganda aqui da UFRJ, que pretende unir o mercado, profissionais do mercado, com alunos da universidade. Então, nesse segundo dia teve a presença do Rodolfo Fernandes. Ele é diretor de arte da agência Léo Burnet, e ele também foi um dos que está participando da campanha Meu Sangue é Rubro-Negro, do Clube Vitória da Bahia, o clube de futebol. Rodolfo, conta pra gente mais ou menos um pouco dessa campanha Meu Sangue é Rubro-Negro. Primeiro, parabéns aí pelo evento, e esse tipo de atitude é muito legal e ajuda muita gente aí que está começando e tal. E obrigado pelo convite. Qual era a pergunta, essa? É sobre a campanha Meu Sangue é Rubro-Negro. Ah, tá. Pô, começou. Essa campanha a gente teve um pedido de aumentar o número de doações de sangue por Hemob, Emoções da Bahia. E a gente pensou em fazer algo novo, usando a paixão dos torcedores como motivação para esse tipo de doação, que não é qualquer um que faz. Assim, um torcedor apaixonado não teria problema em doar seu sangue pelo próprio clube, já que ele faz isso toda vez que vai aos jogos. Então, o Vitória começou com uma camisa branca, né, e quanto mais pessoas doassem sangue, ia subindo, mais vermelha ficava a camisa, que é a camisa original do Vitória, vermelha e preta, né? Foi assim, essa a ideia. Sim, a ideia iniciou um dia de surpresa, o Vitória, que é um clube que tem mais de 100 anos, apareceu com a camisa inteira branca, sem nenhuma listra vermelha, e aí no intervalo dos jogos a gente avisou o que estava acontecendo com o Vitória. A gente falou, isso aqui é uma campanha de doação de sangue, e com o sangue de vocês, da torcida, dos torcedores, o Vitória vai voltar a ser rubro-negro como era antes. E então a gente pediu a colaboração de todos para doar, para fazer a camisa do Vitória voltar ao vermelho que possuía antes da campanha. E conta um pouco dos resultados dessa campanha. Os resultados assim não poderiam ser melhores. A gente tinha uma previsão. O Hemob, na verdade, precisava de 25% de doações. E a gente aumentou ao final da campanha, a gente chegou ao número de 51% a mais de doações no período. Que, pô, foi um número gratificante. E, além disso, foram mais de 900 minutos de mídia espontânea, em canais como Rede Globo, nacionais, internacionais. Portais como BBC, Reuters, NBC divulgaram a ideia. Foi criada uma versão pro PES, jogo de futebol, de PlayStation, acho. E a camisa virou o terceiro uniforme do clube. Bacana, então. Só lembrando que a campanha ganhou 5 leões de prata e 2 de ouro no Festival de Cannes, não foi? Isso, foi um resultado que deixou a gente muito feliz, assim. Quer dizer, mais um resultado para alegrar a gente, né? A gente já ficou feliz com o resultado da campanha em relação a números e doações, que, porra, era o objetivo inicial. Isso aí chegou para fechar com chave de ouro aí o ciclo desse ano com essa campanha. Certo. Muito obrigado, Rodolfo. Só lembrando, a campanha começou desde o ano passado, essa campanha Vitória com camisas brancas, e vai ganhando cada vez mais vermelho quanto mais as doações de sangue vão aumentando. E tem mais uma palestra hoje, no segundo dia do Interseção, que é a palestra da Cristiane Stuart, que é gerente de marketing do Multishow. Ela vai falar da ativação de marca em audiovisual no Multishow. Também todas as palestras acontecendo aqui no auditório do Centro de Filosofia e Ciências Humanas do UFRJ, no campus Praia Vermelha. Thor Vegnisch para o TJFRJ.